With a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's. And the bitch deserve it, put in work for the money she earn it. Give me top every night lip service, never gotta block these hoes, she worth it. I'm out in Abu Dhabi, with a bad bitch, look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in a phantom off that molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch, look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in a phantom off that molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch, look like Sky Bree, ooh. Right beside me. In the phantom off that molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch, look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the phantom off that molly, yeah, yeah. Shorty a dancer, with her OnlyFans, got her bands up. She independent, got a land truck, don't need no man, but I'll man up for that, ooh. Put it on camera, she a freak, nothing I can't handle. When I'm pulling up in that phantom, I got a pussy wetter than Niagara. A gente vai fazer drift lá, mas toda vez que vocês forem andar. Que? O Kendi não tá comigo mais. Não, o Kendi. É. Ó, toda vez que vocês forem andar, cara, vocês caminham na pista. Vocês dêem uma olhada aí. No drift a gente tem que procurar buraco, porque se escorar o carro pode quebrar a roda ou até capotar. A gente não tá falando de qualidade da pista, a gente tá falando de muitos pilotos passando no mesmo lugar. Sim. A pista pode ser, sabe? Ah, de Fórmula 1, mas se cada piloto passar toda vez aqui, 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 mano, a gente vai fazer um buraco. Por isso que esse cara trava a gente. Aqui vai. Já pensou? Você errar aqui foi um erro. Mas aí, ó, se escora. Já vai passar de novo, já criou, criou uma barreira, já estragou o carro. Então essa é uma parte que você, toda vez que você for por aí, vai participar, mano, vai olhar. Imagina seu carro em aceleração, você fala, e aqui, viado? Se eu errar aqui, eu vou lançar. Mano, eu vou parar lá atrás daquela árvore. Fudeu! Já planeja até como você vai sair dali. Por quê? O nosso 08 é aqui, ó. Vocês vão estar nessa reta aqui, é isso? A gente vai estar tudo nesse espacinho aqui. Então, passar por mim aqui, vocês têm que parar ali mais ou menos onde a Patrícia está lá, ó. Passar devagar e continuar o traçado que vocês querem. Yeah.
Pouco. Agora é minha vez de começar os primeiros passos. Acho que vai dar certo? Vai, vai, vai dar certo. Professor, Peterson, a ideia ali, ó, eu deixei referência pra você largar, pra gente criar um padrão de velocidade. Ah, vou parar ali naquele primeiro ali, nossa. É um padrão, a gente precisa padronizar a coisa pra iniciar, certo? Certo. Vou te dar velocidade e eu quero que quando você... O que vai acontecer? Tá bom pra você? Então eu vou te dar o parâmetro. Primeiro, tá duro, tá morrendo, só andando. Ali ó, parou o carro. Que a primeira que eu fui, eu segurei e não soltei o freio. Soltou. E eu nem percebi. Aí quando ele falou, ah, e depois você faz o certo, aí funciona. Verdade. Tem que frear e soltar. A gente acha que vai ser fácil. É só uma, rápido, é uma freadinha só pra corrigir ali, só pra... É, eu acho que o primeiro contato é o pior, né? É. O primeiro é o pior. Aí você vai pegando algumas coisas e acho que depois vai começando a fazer mais sentido, né? Aí depois já consegui sair com o carro ali, no endireitado, acho que... Vai fazendo todo sentido depois. Então, nessa última agora foi velocidade, né? Pouca velocidade, mesmo depois dele ter repetido aqui sem você velocidade. Viu? E a hora que ele veio dar a voltinha no cone e foi pra lá, o que aconteceu? Pouca velocidade também e freou pouco também. Você observou que ele chamou na direção pra contornar o cone lá ou não? Pulou essa? Pulei. Okay. Eu achei que aqui, quando ele foi reto, achei que ele não tinha dado o toquezinho pra... Mas o problema não foi o toque, não foi, não arrastou, não deu faltou freio. Faltou velocidade, então. Velocidade e freio, porque aí você... Como ele vinha lento e o freio não travou, então você não tem... Ah, cara, não hoje tem eu trouxe uma bicicleta, velho. Eu falo tanto de bicicleta que a ideia do drift nada mais é do que um equilíbrio. Ó. Eu acelero demais o carro, ele vai rodar e a bike... Se eu não acelerar muito ou virar o volante, ele arrasta. Porque o conjunto, sabe? O conjunto tem que trabalhar. A curva. Eu puxo o freio de mão ali, Peterson. Você é o cone. Fica aí como cone. Eu venho, puxo o freio de mão. Ó a minha direção. Um carro normal, ó. O carro normal ele vem e faz a curva aqui, não faz? Olha o traçado da roda da frente. Tá vendo? Isso aí é o resto. Aí eu tô no mapa. Roda da frente, ó. Roda da frente. O normal. No drift, eu jogo a bunda, mas olha a roda da frente. Nós não sabíamos nem pra onde nós tava indo, se voltava, tá ligado? Quebra a moto lá. Não, às vezes nós íamos, não sabia nem o caminho de volta, tá ligado? Era muito bom. Então, fazer a curva e puxar a direção pra cá. Pô, você quebrou. Você quebrou. Não é? Volante. É o quanto você lançou a velocidade. Bora lá então, mais uma antes do nosso almoço, que a gente tem que respirar, é muita informação. Bitch, I'm a dog, I'm with the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them off, all of my teeth. None of them fucking with me in these streets. Ooh, Sky Bree hit me in my DMs. I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch, look like Scotty. Ooh, right beside me in the Phantom off that Molly. Yeah, yeah, Abu Dhabi with a bad bitch, look like Scotty. Ooh, right beside me in the Phantom off that Molly. Yeah, yeah, Abu Dhabi with a bad bitch, look like Scotty. Ooh, right beside me. In the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch, look like Scabri. Ooh, right beside me. In the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Yeah.
Vai aí, vem aí. Cuidado, hein? Pra não soltar o tramulador. Pra vocês vai aqui. Tenta de novo. Tudo ao contrário agora. Quando você vier no cavalinho de pau, ao contrário, tá? Ao contrário, embanando a cabeça dele, porque é invertido agora, ó. Mas... a aceleração é contínua, ó. Olha lá, abortou. Onde o carro vai? Porque quando você tira o pé, ele gripa no chão e empurra o carro pra frente. Ele para de fazer o que ele tem que fazer. Você tem que manter ele acelerado sem ficar estacionando. Quando você tira o pé, ele gripa no chão e te empurra. Entendi. Entendeu? Aí a tração é que te empurrou. É, porque o carro pegou pressão, você tirou um pouco de aceleração, você não tá mais excedendo o excesso de rotação. Você começou a buscar melhor, sabe? E é isso que você não quer. É, porque senão a curva não acontece e você vai pra grama. Você percebe que toda vez que você tira o pé pra alguma coisa, o carro dá um pulo pra frente? Porque ele gripou. Sim, aí já saiu do trajeto. É, porque a aceleração mantém ele fora do gripe. Ele vai fazendo a traseira flutuar. Só que se você tira um pouquinho o pé do acelerador, é porque o carro tá entendendo que você quer ir pra frente e não mais pra lá. Tem hora que fecha demais também. Porque você acelerou demais e aí você não controlou o volante. Acelerou demais e segurou o volante, você escorou como se fosse a frente e a traseira está indo sozinha. Então é uma curva fechada. Para você manter uma curva maior, é ver o caminho que você está indo e manter a aceleração. Ney! Oi! Dá mais uma? Pô, não, pode, vai ao contrário. Mas antes daquele cone. Sem o cone mesmo? Sem o cone. Sabe, você tem que estar focado na ação do momento. Teve uma hora ali que eu até consegui me olhar, saber, né? O que estava acontecendo. Olhar. Opa, esse é o treino. Sabe, quando você está vindo para cá agora, você tem que dar um jeito, você tem que perceber que você está mais rápido do que a primeira que você lança. Sim. Porque daqui você está parado, dali para cá, não sei se você percebeu, mas você está vindo cheio. Você vai ter que dar um... estancado na frente.
E ele já vai te dar toda a inércia, sabe? Ah, é? Pra virar também? Pra virar. É, pra... nem vai precisar. Não. Precisa. Pela velocidade... precisa, mas dá pra fazer 800. Por quê? Porque você lança com o acelerador e espera mais tempo do que se você tivesse com o freio. Sim, sim. O freio é só uma agilidade. Sim. Agora, se você pisa na embreagem e espera, a ação é parecida. Então, agora o próximo passo, eu vou colocar o outro cone. Só vou trocar lá os pneus. O pneu vai ficar mais grudento, vai colar. Então, você vai ter que... você vai ver a diferença de um pneu careca para um pneu novo. Vai comer mais do motor. Então, gente, mais motor. Vamos beber água, Pedro. Vamos beber água, ó. Vou lá, vou colocar um... Tá, tem que mostrar, tem que acelerar, tem que vir, cara. Deixa eu virar essa porra. Calma, você vai dar mais umas voltinhas. E aí, qual foi a sensação? Ah, top, né? Agora pegar o jeito é... putz, muito louco. Só tem um problema, né? Eu gostei. aí mora o problema. Agora na última deu pra... pra sentir mais e... dominar mais e pensar mais no que estava acontecendo.